Opa, antes de começar o vídeo aqui, né? Vamos falar da nossa antena hoje penetra. Aí tem uma, vou explicar a antena como que ela é, né? A construção. E depois vamos ter um vídeo aí de alguns amigos radioamadores já operando ela aí, tá bom? No caso aí, nosso amigo aí, o PU2 UTX. É Papa Uniforme 2, Uniforme Tango X-Ray. Muito obrigado aí, Alberto. Aí ele fez umas chamadas de HT, depois passou para rádio móvel aí, tá bom? Só que ele tá numa zona de buraco aí, mas ainda bem que tá chegando bem aí. Valeu aí, um abraço e bom vídeo para todo mundo aí. Vai ter explicação da antena, depois umas chamadas de rádio aí. Abraço para todo mundo aí. Olá, bem-vindos ao canal aqui. Muito obrigado por seguir nosso canal aqui. Deixe seus comentários, hein? De onde você ouve a gente aí, vê os nossos vídeos e que rádio que opera aqui. Temos uma antena aqui que suporta até 200 watts, né? Uma antena dual band, ó, efeito guarda-chuva. Meu conector aqui, ó. E ela tem próximo de 90 centímetros. É uma antena dual band, tecnologia nossa aqui, né? Ela se chama penetra, que porque penetra em qualquer lugar e recebe sinal de qualquer lugar. Esse cabo aqui a gente está ligando ele no HT aqui também. Para fazer um teste, né? Um HT com 1 watt. Então a antena aqui, ó. Em cano de PVC, tecnologia nossa, dual band, tá? Vai com suporte de haste aqui, ó. De aço zincado, base de alumínio e vai adaptado aqui para você ligar no maço de TV, ó. Aí você coloca a altura que você quiser. Estamos aqui baixo, mas o terreno é alto aqui, né? Aqui é o lado de Diadema aqui, represa Billings. E esse cabo aqui tá com um cabo de 20 metros, né? E tá aqui, ó. Ligado num rádio aqui, ó. 9R Plus com 1 watt, hein? A gente vai ver aqui a potência, ó. TX Power, ó. 1 watt. Aceitei, né, ó, 1 watt, dou um exit e tô acionando duas repetidoras com watt. Aqui tem um outro HT, ó, esse aqui é o 9R Plus, ligado na nossa antena aqui também dual band, tá? Pra você ter ideia de onde eu tô aqui, ele tá com 10 watts e não consigo acionar a repetidora. Esse tá com 1 watt, vamos ver, hein, ó. Vou apertar o PDT na primeira repetidora sem subtom, ó. Conectou, ó, tá vendo, ó. Esse aqui é um rádio tipo pai de santo. Ele recebe, mas não. Nossa, não aciona a repetidora pela distância. E aqui vamos trocar de frequência, ó. Se eu trocar outra repetidora, ó. Essa tá com subtom, né? Já foi gravado, ó. E ele também recebe, ó. Talvez se tivesse um terreno mais alto eu consiga acionar a repetidora. E essa repetidora de baixo da Rancho da Amizade, ele até aciona aqui com bate daqui da região. Mas a outra aqui, não sei onde ela está, sem chance. Tá bom? Ó, aciona novamente. E ó. Vou sair dela aqui agora. O pessoal começa a me xingar aqui. Muito legal, né? Então, se você precisa de uma antena dual band, temos duas versões, tá? Temos a para ligar diretamente no HT aqui e temos nossas versões para uso fixo. Aliás, na verdade são quatro versões de antenas, tá? Essa tá ligada à nossa antena nova Penetra, que é essa daqui, ó. A gente vende bastante. Tem outra mais compacta aqui, que é uma dual band também, mas aí é outro vídeo, outra história, tá? Ó. Somos uma empresa de engenharia, projeto 100% nacional aqui, tá, ó. Também com protetor de água aqui. Ela vai com a haste aqui para completar dual band. Ela responde VHF e OHF. Um abraço e muito obrigado, hein? Estamos juntos aí. Valeu. Positivo, companheiro. Boa noite, um abraço. Agradeço pela oportunidade. Por aqui é Papa Uniforme 2, Uniforme Tango XG. O QRI Alberto, eu opero base portátil aqui por Osasco, em São Paulo, fazendo um teste de equipamento aqui de antena.
uma antena projetada pelo meu amigo engenheiro de telecomunicações expedito da Sergitec. Estava ouvindo vocês aqui, tomei a liberdade de adentrar para verificar aí o funcionamento da antena. Ok? Eu dou esse Mike Oscar Mike. Eu dou esse uniforme Tango X6. Papa Yankee 2 Kilo Papa Echo Repeater. Dá positivo, Alberto. Deu dois UTX, né? Aí por Osasco, hein? Seja bem-vindo, boa noite, viu? 473, hein? É, eu não entendi a marca da tua antena aí, rapaz. Que você tá. Foi projetado aí por um amigo seu, hein? É, que tipo de antena que é? Depois você comenta, hein? É, é uma antena base, né? Você tá base aí. Eu tô operando portátil. Tô com um HTzinho aqui, 16 canais da Balfeng. Tá com 3 watts, só uma repetidora de gás que tá linkada aí com vocês, com a cantaria, tá bom? Eu vou deixar lá com o César, né, pra te cumprimentar aí, tá bom? Ok, positivo. Obrigado, eu dou Mike, Oscar Mike, boa noite pra vocês dois, obrigado pela atenção. Agora voltei para o base aqui, ver se melhorou. PY2 Kilo Romeu Bravo, repetidor urbana, subtom 67, São Paulo, capital. A base já dá uma potência maior, né? É, você está em Osasco, Osasco com relação à Catarina, eu acho que atraca fácil aí, né? Você recebe ela com o sinal cheio aí, Alberto? E qual potência você está usando aí? Papa Yankee 2 Kilo Papa Echo Repeater. Positivo, P2 Mike, ó. Fica Mike P2 UTX. Agora eu estou operando com 15 watts, tá? Anteriormente eu estava operando com a potência do HT, então acho que devia estar dando uns 3, 4 watts, né? Tá bom? Acho que agora fica mais presente o áudio aí para vocês, né? Ok? Estou operando com uma antena. Ela se chama, é um projeto novo do meu amigo Expedito, da Sergitec, é uma empresa nacional. Meu amigo tem 11 anos de experiência e projetou essa antena baseada nas antenas norte-americanas chamadas Cell Wave, uma antena especial aqui. A gente está fazendo os primeiros testes aí em primeira mão. Positivo, P2 Mike Oscar Mike, P2 UTX. Então, ok, TKS. Nosso uniforme 2, uniforme Tango Xingu de retorno. Primeiramente, também agradecendo aos mantenedores pela oportunidade de manter aí essa belíssima repetidora que chega muito forte aqui para mim. É, eu me encontro aqui numa localidade de baixa altitude aqui em Osasco, mas muito satisfeito. O HF tem me trazido grandes alegrias aí de volta, né? Voltando no rádio também, depois de muitos anos. E aí, estava em busca, pensando o sistema irradiante aqui, e aí veio a proposta desse meu amigo, que é meu amigo pessoal também. E eu achei muito interessante, assim, a questão do desenvolvimento de um produto genuinamente nacional, com alta tecnologia, né? Bem pesquisa, desenvolvimento, análise, né? Ele é muito criterioso com a pesquisa, com a análise do produto, né? Ela é uma antena toda blindada, não entra água, pequena, fácil de instalar. Ele fez uma tiragem que já esgotou. Então vale a pena, assim, eu acho que tudo que é bom tem que ser falado, né? Ainda mais para o nosso hobby, ainda mais nesses tempos, né, que a indústria nacional tem que ser valorizada. Eu acho que tudo que é bom deve ser falado, né? Ok? P2 Mike Oscar Mike. A palavra é P2 UTX. Boa noite, amigos. Papo Uniforme 2, Oscar Quebec Delta. Me copiam? Oi.
Quebec Delta, boa noite. Pio 2 UTX. Boas companhias aí, ok? Só despedir. Obrigado você, César. Obrigado você, Maurício, pela contestação. É um prazer falar com vocês. Também estou de volta no rádio depois de muitos anos aí. Fico muito em escuta, porque trabalho bastante aqui, mas de vez em quando voltei a adentrar. Depois que instalei a antena nova aqui, é melhor ainda. Ok? Vamos só receber. Pio 2 Oscar Quebec Delta, palavra. Pio 2 do texto. Nova do meu amigo engenheiro. Doutor Expedito da Sergtec. O modelo da antena é a Penetra. Vamos ver como é que eu transfiro o áudio. O Papa Uniforme 2, o Uniforme 35, Alberto Bada Osasco. Vamos ver se o autor da antena consegue me ouvir. Ok? Mm-hmm.
Valeu aí. Tem bastante coisa aqui. Analisador aqui, ó. Site master aqui, ó. Do cabo da RG58. É, tem bastante coisinha aqui pra fuçar aqui, ó. Tô vendo aqui a antena móvel.